E a Persiana Solarium tem novidade para você. Olha, principalmente você que tem um apartamento pequeno. Hoje em dia, os apartamentos são pequenos, são, né? São muito pequenos. E principalmente o banheiro. Aproveitamento de espaço, né? É, tem que aproveitar. E olha, tem um box aqui bem diferente. É o box sanfonado, olha, que você encontra aqui na Solarium. Então, você abre, você tem um espaço. Se você for ver, o espaço do box é pequeno. Então, quando você tem uma outra porta, parece que ela te impede até a metade. Quer dizer, você só tem a metade para entrar. Com essa porta sanfonada, não. Você vai até o final. Olha, vou abrir aqui na lateral também. Então, você que tem problema de espaço, aproveita. Esse material, ele é acrílico, é isso? Isso, é acrílico com alumínio, tá? Acrílico com alumínio. Se você quiser fazer porta sanfonada também para armário, você pode utilizar este material também, que é o acrílico com alumínio. Não só para armário também, né? Serve para dividir ambientes também, tá? As tonalidades, olha, você tem as mais claras, tem essa bronze, tá? Tem esse outro aqui, bronze em relevo também. E essas quatro tonalidades você encontra aqui na Persiana Solarium. Agora, além disso, ele ainda continua na promoção, ele resolveu baixar os preços das persianas. Todas as persianas. Todas as persianas. As nacionais, a importada. Todas. Estamos com os preços lá embaixo. E continua com garantia? Garantia de 6 anos com o certificado. Tá? Comprovada, né? 6 anos comprovando para você. Mesmo. Bom, então agora a gente vai mostrar preço. Vamos falar dessa daqui de juta. Cadê? De juta? Aqui, juta, ó. A de juta, tá? Uma vertical, a partir de R$20,70. Essas duas tonalidades aqui, você paga R$20,70 o metro quadrado. Agora, tem outras tonalidades já com outro preço. Pra cá, olha, tem outra. Essa aqui, essa é a coleção Solarium, a partir de R$16,20 o metro quadrado, nessas três tonalidades. Agora, essas daqui, olha, horizontal também, de 25 milímetros, você paga R$37,80 o metro quadrado. E se você quiser menorzinha, de 15 milímetros também, você vai pagar R$55,80 e ainda facilita pagamento, isso? Sem dúvida alguma. Entrega em quanto tempo? Em 7 dias úteis. É isso aí, de segunda a sexta, das 8 às 18, sábado das 9 às 16, endereço. O Arce Preste Ezequias, 245, no Ipiranga. Telefone 273-1063. Então, você que tem problema de espaço, dá uma passadinha aqui, vem conhecer de perto esse material, aí vê se vale a pena. Aí você encomenda e ele vai aí entregar na sua casa em 7 dias úteis. É Persiana Solarium.